Oi, gente, tudo bom? E galera, hoje a gente tá aqui porque a gente vai gravar, velho, um mapa que parece ser fácil, mas eu tô com bastante medo que ele não seja. Enfim, galera, antes de começar esse vídeo, eu tenho um desafio pra fazer pra vocês. Vocês têm que deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, pessoal, antes de eu mudar a cor do meu quarto, beleza? Tá verde agora, eu vou deixar laranja, que é aqui a cor do cômodo, beleza? Então, vamos lá, você tem que deixar o like, se inscrever e ativar o sininho. 3, 2, 1 e vai! Eita, isso é laranja, meu Deus? Vixe. Tá laranja? Mais ou menos, é quase que um laranja, eu acho. Mas e aí, vocês conseguiram deixar o like, se inscrever e ativar o sininho antes de eu mudar a cor do meu quarto? Se sim, comentem aí embaixo pra eu saber. E galera, hoje a gente vai então fazer um parkour que, né, Volco, a gente espera que seja o mais fácil possível. Bom, Exatamente, eu sou bom em parkour e em mute. Eita, eu já achei um negócio esquisito aqui. Enfim, vamos ver as regras primeiro, regrinhas. Eita, aqui, rules. Era uma. Do not attempt to, do not cheat. Ou seja, a gente não pode cheatar. Não pode cheatar. É, get fun, a gente tem que se divertir. Spawn point is allowed, one per cube. Então a gente só pode dar spawn point uma vez por lugar. Ou por, por cubo que a gente passar, beleza? Sim, sim. Isso aqui a gente consegue passar pra cá? Eita. Gol, tá falando gol. Tu apertou aí? Eu apertei esse botão sem querer. Eita. Que isso? É um... Parece um nada. Acho que... fomos trollados. É, basicamente isso. Ô, Volco, eu acho que a gente tem que, tipo, fazer realmente um parkour já aqui no começo, quer ver? É. Tá. Pera aí que eu tô com um controle do auto jump. Aí, foi. Assim. Eita, só que eu até consegui agora. Ai, pera aí que, Volco, tu me empurra nessa... É verdade, tem um negócio da questão então... Ai, beleza, colisão. Ai, caraca, difícil. Ó, o primeiro cubo a gente já consegue passar já, gente. Então, assim, vocês estão vendo que vai ser bacana hoje. É mute, eu consegui em parte. Ah, é? Juro, não tô nem brincando. Calma aí. E se a gente fizer isso aqui? Pera. Ai, meu Deus, é difícil. Ai, mano, meu Deus do céu. Por que, que eu me meto nessas coisas de parkour mesmo? Eu nem sei, porque eu não sou boa em parkour. Deixa eu vir aqui. Que absurdo. Eu acho que tem que... Ah! Eu acho que tem que ir direto. Como assim direto, Volco? Olha, porque tem que achar uma forma. Oh! Agora, tenta passar, tem um negócio em cima de você. Ah, mas ó, dá pra ir direto pra ali, ó. A gente não precisa passar por aquele lugar. É, então. Ai, caramba, quase. Eu senti essa chegando perto de mim. Quase, quase consegui. Vai, vai, vai. Agora a gente entendeu como é. Se um de nós dois conseguir, dá TP, então. Sim, sim, sim. Tá, ok. Ai, droga, velho. Vai, Volco, vai, vai, vai. Ai, quase, quase. Calma, calma. Tem que dar uma puladinha. Pera! Ai, droga. Vamos usar a cabeça, dá pra pular direto. Não, dá não. Pra pular... Ah, não, não. Mentira. Será? Não, para. Ah, não, velho. A gente foi trollado. A gente já foi trollado. Ah, Volco, vou dar TP, gente. Não quero saber. Dá TP, vem, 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 muito. Vamos lá, vamos lá. Um só tem que passar. Olha nosso nível, nosso cubo. Nossa, que isso. Que lindo. Eu já sei, Volco, cada vez que mudar o cubo, a cor do cubo, eu vou mudar a cor do meu quarto junto. Verde. Nossa, boa. Perfeito. Muito bom. Me lembra. Bora, bora, tá bora. Tá bom, tá bom. Vamos lá, vai. Pra onde é que a gente tem que chegar? Eu acho que é por aqui mesmo, tá certo. Tá, só porque, né, tu sabe o que aconteceu da última vez. Ai, meu Deus. Vai, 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 vamos lá. Vamos pular pra cá. Mano, que droga, velho. Meu Deus, é bem difícil, viu? Aê, boa. Ai, okay. Meu Deus. Ok. É difícil. Ok. Essa é bem difícil. Ai, droga, velho. É bem difícil. A gente tem que dar spawn point. A gente tem que dar spawn point. É, verdade. Um por cubo, então a gente tem que ver aonde que a gente vai dar. Tá. Vamos ver. Acho que é bom a gente dar spawn point bem aqui em cima nesse negócio de pedra aqui, hein? Ah, é? Bom, é, vamos eu ver. Cheguei ali rapidinho, quer ver, ó? Ai, mano, eu não consigo passar. Eu não consigo. Ah, tem que pular no cantinho aqui, ó. Aqui, ó, bem no cantinho. Aqui no cantinho, ó. Eu não consigo nem pular, véi. Aí. Aê, boa. Vou dar spawn point em todos os lugares. Tá, vai, vai. Você devia ficar aqui pra sempre, né? Eu quero passar por todos os cubos. Calma aí. Beleza. Ai, meu Deus, não consigo passar essa parte. Beleza, dá spawn point aqui. Eu não consigo passar. Vai, aqui. Ai, caramba, pelo menos agora eu posso voltar ali. Opa, aqui, beleza. Pronto, bora. Boa, boa. É, aqui, tá. Pra onde a gente vai? Ali. Ok, consegui. Conseguiu? Aqui, ok, ok. Spawn point. Oi, eu vou dar vários spawn points, galera. Não tem muito jeito. Beleza, beleza. Cuidado. Esse aqui tem que entrar ali no buraquito. Beleza. Beleza. Ok. Dá spawn point. Ai, não consegui passar essa parte. Ai, droga. Droga! Calma aí. Ai, meu Deus. Bora. Não consigo passar essa parte, acredita?
Sério? Vem, vem, vem. Chega, chega, chega mais. Consegui. Beleza? Boa. Spawn point de novo. Ai, consegui. Calma aí. Spawn point. Ai, Volcom. Ai. Isso, boa. Ai, essa parte aí, é fácil. Boa, velho. Deu certo. Não. Ufa. Ah, Volcom. Eu caí. Ah, eu caí aqui também, velho. Ai, meu Deus. Tá, beleza. Vai. Rosa, vamos mudar a cor aqui. Rosa. Isso, boa. Mudei a cor aqui do quartito. E tchau e lá. Ó, tá escrito start aqui. Tá, então a gente tem que começar por aqui, ó. Ai, que caminha bonita. Cadê? A Júlia ia gostar dessa fase. É verdade, ela adora essa fase, hein, velho. Consegui, consegui. Pera, essa cama tá muito suspeita, véi. Tá suspeita. Ah! Que foi? Não sei pra que é. Ah, beleza, Vulcão, tranquilo. É, o cara beleza. Me iludiu, legal. Calma aí. Beleza. Ok, eu tô conseguindo aqui, emote. Boa. Quiser dar um TPzão aí? Não, não, não. Eu vou fazer aqui. Aê. Ai, meu Deus. Beleza. Ó, tinha que abrir. Ai, aquela, caraca, aquele negocinho ali. Tinha? Tinha que abrir. Tinha. Aí! Ai, não consegui. Boa. Beleza. Não. Aqui tá suave, aqui também. Vamos dar spawn point. Tá, aonde que pula? Agora. Deixa eu ver, Volcom, dá licença. É aqui mesmo. É, tá ali certo. Mesmo. E boa. Ah, agora abre isso aqui e pula pra cá. Aê, nice, nice. Cá. Não! Ui! Boa, consegui. Cuidado. Consegui, Volcom, tamo conseguindo agora. Tá, cuidado, hein, que tem um bug aí. Cuidado aí, ó, você vai cair na água, senão você cai na água. Você quase não, não, caiu. Não. Boa, boa, boa. Que isso? Ah, faz sentido, eu acho. O quê? Porque agora se a gente cai aqui, ó. Ah. Entendeu? Não, é tipo um spawn point, né? É estranho, porque... Calma aí, olha! A gente pode pular na cama! Da hora! Mano, que top, velho! Calma aí, tô subindo. Nossa, aqui. Nossa, esse parkour é difícil. Calma, vou subindo. Calma, sobe, calma. Sobe, vou te dar um Tô subindo. Ai, caramba! Pronto, deu? Ai, meu Deus, tá, deixa eu dar um spawn point aqui, porque, velho... Aí, 3, 2, 1 e vai. E vai. Uou! Consegui. Isso, boa, boa, nice. Boa. Ah, nossa, que... Cadê tu? Aí, Volcom, deixa eu dar tempente. Ih, Volcom! Ai, Volcom! Não, sério, aquela parte é difícil. Ai, Volcom, caramba. Deixa eu... De novo, calma. Aqui, vai. Tá. Ai, ah, não, ai. Velho. Eu não consigo fazer de novo agora. É tipo um bloco de slime, né? Isso. Tá, então vai. Ah, eu não consegui de... Droga! Eu não tá consegui. Difícil agora, eu não do consegui. Nada ficou. Ó, difícil esse negócio. Agora eu vou conseguir, confia em mim. Agora, essa ah, parte espera, me espera, Volcom, me espera, tá, Volcom. Spawn point, vai. Espera, vou ter que pentear. Tá. Spawn point. Vai você primeiro. Ok, vai. Pra passar nessa parte, tem que ter impulso. É, então. Ai, não. Calma, boa, vai, a gente vai conseguir. Quer ver, ó, eu vou lá pra trás. Tá, vai. Calma. É você primeira. Ui! Ai, caraca, velho! Calma aí, não dá TP ainda. Calma aí. Ai, quase! Volcom do céu, velho. Tá difícil esse negócio, mano. Calma. Ai, já caí. Ai, meu Deus. Ai, velho, como é que não foi? Não, como é que isso não foi, velho? Na moral. Eu consegui! Mentira, deixa eu tentar. Deixa eu tentar. Vai, sai daí pra eu... Ai, eu morri. Eu dei spawn point. Ai, mais. Mano, que droga, velho. Não, ai, eu dei spawn point embaixo. Legal, bom. Boa, multi, boa. Pera. Tá, spawn point aqui agora. Spawn point, isso. Ok, vai. Ah, essa parte é difícil. Nossa. Ah, ih, tu bate essa... cabeça ainda. Não, essa parte é difícil. Sério. Essa vai ser complicada, velho. Essa vai ser tenta a gente tá, passar. Tá. Real. Pelo menos a gente conseguiu passar a parte. Ah, pera, Volcom, né? eu dei spawn point no lugar errado em ti, velho. Calma. Ah, tem que ir um pouquinho calma. Pra frente é, pra então, pular aqui. Não... O quê? Ai, meu Deus. Vai, passa aí. Ah, não deu. Putz, grila, velho. Eu sou muito ruim em parkour, velho. Tá, é, agora a gente pula direto pra cá. Isso. Pera, eu vou ter que fazer um negócio e diferente. E agora, isso! Vou com 13 dando aula. Ah, e vou com que droga. Aí, consegui, boa. E agora? É... Ok, tranquilo. Deixa eu dar esse spawn point aqui. Deixa eu ver, vou com dar licencinha, rapidão. Pera, mas... Ah, droga. Droga! Como, da onde que a gente vai agora? Boa pergunta. Calma. Ah, tem um negócio de vidro ali. Ah, tem é. Um negócio de vidro ali.
Boa. Ai, consegui. Tá, consegui, cuidado, consegui, ó. Tem um negócio de vidro aí, cuidado. Spawn point. Ok. Isso. Aonde que tem que ir? Ok. Vidro aí, ai, volta. Droga. Dificiaço, velho. Calma. Muito difícil. Não, vai dar certo, calma. Ai, ficar dando spawn na escada é mais chato. Eita. Ai, que raiva, meu velho. Deus. Eu já sei o que tem que fazer. Tem que correr pra frente e depois pro lado. Isso. Ai, eu morri. Eu morri, eu consegui, mas eu morri. Como assim? Eu consegui. Eu consegui, mas eu morri. Eu te empurrei agora, desculpa. Ai, consegui. Volcom, consegui. Conseguiu, boa, boa, boa. Spawn point, spawn point. Vai, dá spawn point. Vai. Ai, consegui de novo. Mais um spawn point. E vamos. Ai, caraca. Boa. Nossa. Boa, multigrama. Agora eu acho que eu vou empurrar você. Calma aí, deixa eu sair daqui. É, rapidinho. Isso. Vai. Eu prefiro dar spawn point de novo. Não, vai dar spawn point. Ai, droga, velho. Ainda bem que eu dei spawn point. Beleza. Vai, deixa tenta pular, tu, vai. Vai. Onde que é? Eu vou sair daqui, pera. Ai, não dá, não dá. É vai, difícil. Eu saí dali, vai, Volcom, vai pra é lá. Difícil. Calma, ó, vai. Deixa vai lá, pra, vai, pra tu, lá. vai tu. Isso. Ai, Volcom. Droga, passei dessa vez. Calma aí. É que eu já tô com o spawn point aqui nesse. Ah, fazendo. Sim, sei, sei. Então é melhor você tentar passar do que eu. Tá, então beleza, vai. Calma. Tenta, vai que você consegue. Ai, droga. Força. Caramba, tenta ir direto. Velho. Tenta ir não, direto. Mas eu tentei, velho. Tipo, direto como? Tipo, sem parar mesmo? Isso, sem parar. Ai, caçamba. Tem que pular que, um pouquinho tem que menos pular... no meio. É, um pouquinho isso, menos no vai. Meio. Calma aí, volta aí, volta pra cá. Isso. Ok, um, dois, três e... Vai, vai. Ai, não, velho. Tá bom, vai. Um é dia muito vai. Difícil, mano. Verdade, verdade. Nossa. Calma. Ah, não, Volcom, sério, velho, não dá, mano. Eu não fui feita pra fazer parkour na minha vida. Ui, ai, consegui, nossa, não acredito, só porque eu falei. Conseguiu? Consegui, agora só falta o último pulo, que é o mais difícil. Consegui, nossa, a mina é um mito, velho. Boa, caí aqui e temos mais um, que é o amarelo, vamos mudar de cor o quartito aqui, muito amarelito. Ok, beleza, Volcom, e agora o que, que temos? Temos isso daqui que vai funcionar mais ou menos como... Ah, deixa eu desativar o auto jump, que é negar muito ruim. É, então, mas eu já tinha desativado desde o início do vídeo, como é que conseguiu fazer com... Não sei. Nossa, velho, pelo amor de Deus, velho. Calma aí. Mano, por que eu não tô conseguindo fazer um pulo de dois blocos, pelo amor de Deus, também, mano? Eu também, eu tô tentando entender isso. Aí, foi. Eu não tô conseguindo nem fazer nenhum primeiro pulo dos... Nossa, velho, a gente é muito ruim. É porque esse pulo é difícil mesmo. É que é um tem... pulo... Ele calma. Tem basicamente quatro blocos, só que um bloco é pra cima, entendeu? Aí, foi. Por isso que ele é difícil, assim. É, então. Ai. Nossa, é muito difícil esses pulos, véi. O negócio é ir correndo, Volcom, sem parar, ok? Isso. Ai, quase que eu consigo, véi. Eu acho que esse aqui, ó, tem que dar impulso. Ah, já sei, ó. Ó, olha só. Vamos ver se tem alguma coisa que... É que a gente tá perdendo, gente. Né? Pois é, calma. Exatamente. Ó, já descobri uma coisa, ó. Esses verdes aqui, ó, tá vendo, ó? Tem, slime. Ah, é? Sim, a gente provavelmente vai ter que usar isso depois. Verdade. E aqui... Deixa consegui, eu olha onde eu tô. Boa, deixa eu dar TP. Nossa. Eu te odeio, velho. Calma. Deixa eu dar TP em ti. Calma. Dá TP, vai. Calma. Boa, spawn point. Calma. Spawn point. Consegui. Consegui. E agora? Ah, velho. Calma, galera, vai. Será que é pra pular ali, ou aqui, ou lá? Ai, meu Deus, eu não sei! Volcom, é muito difícil, velho, isso, que... Sim! Calma. Mano, como é que tu fez o último pulo? Na moral. Boa pergunta. Esse último pulinho da escada, como é que fez? Ah, esse último pulo, ele é difícil mesmo. Agora, poxa, eu não sei, véio. Pra onde que é pra gente ir. Consegui, beleza. Eu tá, tô spawn point. Perdido. Deixa eu ver. Spawn point. Não faço ideia. No meu ponto de vista, a gente tem que ir pro cacto, eu acho, velho. Não? Ah, porque tem um negócio verde ali que eu acho que é pra pular, quer exato, ver? Por isso que eu tô falando do cacto. Né? Isso, exato. Mas e aí? Mas e agora? Ali, ó, em cima tem uma escada, ó, tá vendo? Ah, tem que pular daqui até aqui, ó. E isso, pulando direto? É, aí você pula no cacto, aí você pula aqui. Nossa, deu bem ruim. Ai, droga, velho. É nóis. Não! Pera, Volcom, não pula. Nossa, eu sou muito burra. Que isso? Eu sou muito burra. Tá embaixo? Calma, eu dei spawn point lá embaixo, velho. Aí, fui. Vai, pula lá, vai você.
Se eu conseguir chegar na slime? Isso! Ai, que droga. Calma. Deixa eu dar spawn point aqui já, né? Ah, não! Ah, não, gente. Que veio. Eu tô pulando, galera. Não dá, não dá. Calma. Eu acho que eu vou conseguir. E consegui! Mentira, Volcon. Consegui. Ah, então hoje eu vou dar TP. A gente só foge da coisa do conflito. Oi, Volcon. Oi, tudo tranquilo, bem? Velho? Tranquilo, velho. O que, que tem que fazer? Ah, tem que pular aqui, ó. Aqui, pera, ó, tem que ir no cantinho do cacto. Cacto aqui, ó, tem um cantinho, ó. Ai, deixa eu pular aqui. Eu não tô conseguindo pular por causa... Aí. Cantinho aqui, do cacto? É aqui, ó. Caramba. Aí eu pulei. É, um cantinho, tipo do baú, quando você coloca. Ui. Ah, tá. Conseguiu? Sim, entendi. Mas eu não consegui o pulo não, velho. Calma. Ah, esse pulinho é difícil. Eu acho que a gente podia ir pelo outro lado, não? Não dá. Ui, quase. Vai, vamos lá. É difícil, hein? Mano, esse parkour aqui tem que focar muito pra conseguir. É verdade. Calma, pula. Ah! Foi por muito pouco. Agora eu vou conseguir, agora eu vou conseguir, agora eu vou conseguir, agora eu vou conseguir. Consegui! Conseguiu? Boa, deixa eu tentar. Ai! Consegui também, boa. Tá, eu falei que eu ia conseguir. Dá spawn point aí. Dei, ok, consegui aqui. Ai! Nossa, que bobona, velho. Ah! Eu buguei! Eita! Eu buguei! Meu Deus do céu, a gente começou a cair... Nossa, velho. Quebramos o mapa! Não, a gente simplesmente quebrou o mapa. Eu não consigo ver minha skin no bagulho, velho. Tão baixo que eu tô aqui, eu acho. Ai, meu Deus do céu. Enfim, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. A gente até tentou fazer o mapa todo. Só que vocês puderam ver que deu errado aí. A gente não conseguiu nem... continuar, porque a gente quebrou o mapa, porque a gente simplesmente dá kill e não vai. Esse mapa é muito difícil. É, esse mapa aqui é hardcore, galera. É pras pessoas que ficam 24 horas aí no parkour. E eu não sou muito disso, porque eu gosto de fazer várias coisas, construção e tal. Então eu não sei, né? Mas se vocês quiserem que a gente traga mais vídeos como esse, é só vocês deixarem o like aí embaixo, porque tem vários e vários mapas de parkour que deixam a gente bem estressado, como eu tô agora. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado mais uma vez. Não se esqueça de passar no canal do Volcon, beleza? Passa é muito lá. Importante, tá aí na descrição o primeiro link aí dos participantes. Um grande abraço, galera. Nunca se esqueçam sempre, Bimulti. Um beijo, até a próxima e falou! Tchau!